Sejam bem-vindos a um vídeo do canal Art Essentia, perfumaria com estilo, com essência, com filosofia, psicoanálise e história, uma boa perspectiva do universo dos perfumes. Saúde! E hoje temos uma fragrância sedutora, aromática, maravilhosa, intensa, de uma silage traçativa, ou seja, direta, de uma performance que levanta a identidade, que realça a identidade do homem que a usa. Me estou referindo nada mais e nada menos que Animal Seduction. He estado testando esta mostra, já quem conhece a linha Animal sabe que é um perfume em conta, não é caro, também não está na categoria daqueles muito baratos, mas este é um perfume muito em conta, é um perfume que até um tempo atrás chegou a se classificar como aqueles perfumes, digamos assim, fora do radar, certo? O que é a linha Animal. E aí, no ano 2019 saiu o Animal Seduction, um perfume aromático amadeirado, riquíssimo, com sua nota de salida de bergamota, de hortelã e também temos de sálvia, a nota de saída, a nota de coração é de lavanda, de flor, a flor de fresia, e alecrim. E no final, na nota final, nós temos cedro, musgo, sândalo. Aí podemos perceber então que na nota de saída, este perfume que o faz sedutor, lembrando que perfumes sedutores e românticos geralmente são aqueles que têm como essência ou como fase de nota em suas harmonias, fragrâncias florais, cítricas e com um leve toque doce oriental, né? Mas neste caso, Animal Seduction nos traz um perfume com um espírito intenso, um espírito dual atraente, discreto, ao mesmo tempo que se faz notar que está aí. Tem uma performance realmente maravilhosa, um perfume que, como vimos aqui, acá estou vendo as notas, né, que é nota de cabeça, bergamota, sálvia e menta. Já vemos que tem uma nota, na nota de cabeça é cítrico, prepondera a harmonia cítrica. Depois temos na nota de coração lavanda, flor de fresia e alecrim. Já temos na nota de coração prepondera a harmonia, sua harmonia, ou seja, acordes, as notas florais. Para dar as notas amadeiradas na nota final, não? Las notas finais, como é cedro, musgo e sândalo. Realmente, nós vemos que o cedro e o musgo, como o sândalo, le dão um equilíbrio, se bem que o sândalo é mais cheiroso, le dá um equilíbrio a las notas de lavanda, a flor de fresia, que é uma flor aromática dulce, e a lavanda, que é uma flor bem expandida em seu aroma, mais para fora, tá? E claro, e temos o alecrim, que é envolvente também, né? E nessa nota, mas mesmo assim, é interessante que a nota de saída, que é aquela que chama, né, a nota de cabeça, a nota de topo, que chama, ele igual mantém, digamos assim, se mantém firme na bergamota com a hortelã. Então, é um perfume que realmente marcante, sinceramente, no pessoal, é um perfume rico que realmente e amplamente sedutor para uma pessoa realmente acima dos 25, passando os 30, já é um perfume que dá para usar. Também ao mesmo tempo, por essas notas florais, não significa que algum jovem acima de 19 anos
por ahí, o 18 años puedes usar, puede, pero es un perfume nocturno, es un perfume de la noche. Yo diría así, de repente algunos pueden achar que es un perfume baladero, ¿no? Porque es un perfume marcante. Realmente perfumes baladeros, o sea, de discoteca, de balada, son perfumes que duren toda la noche, ¿no? Y que se pasan a notar. Más así, ni todo perfume que es forte o marcante tiene que ser baladero, porque este perfume es muy intenso, muy carismático. Entonces es un perfume más para, no es, es más para barcino, es un perfume más de shopping, de encuentros, es un perfume seductor, es un perfume más, diría, de cita. ¿Saben? Cuando ustedes tengan que la cita, pero no la primera cita, sino ya es un perfume que ustedes ya está falando y en aquella noche ustedes vaya a reventar para se declarar su apasión, queriendo enamorar. Y aquel perfume que da una propuesta un poco alem, no de forma, digamos así, ofensiva, de forma bestial, y si de una forma, de una performance seductora, atraente y que se sabe respetar y de una forma caballeresca. Y eso que Animal Seduction nos trae a través de la Casa de Animales, un perfume realmente precioso que yo recomiendo para ustedes. No esquezan, curtan el canal, cliquen en el sininho. Canal Arecendia, clic en el sininho para estar informados de nuestros vídeos. Curtan un Instagram, Arecendia, y un grupo en Facebook, Arecendia. Este canal es bilingüe, español, portugués, soy uruguayo, morando aquí en Brasil ya hace un buen tiempo. Y bueno, y yo traigo esa propuesta de perfumería, sommelier de perfumes, filosofía, historia, profesor, psicoanalista, trazando todo lo que es de bom para nosotros en una forma descontraída, creciendo juntos y también con una filosofía y performance de universo, un maravilloso universo de las fragancias, que era un perfume seductor masculino. Recomiendo Animal Seduction. Ya tenía un leve conocimiento de él. Voy a comprar este frasco de 6 ml porque vale la pena y a gente tiene que tener. Es de esa lista de perfumes que usted no puede dejar y no debe dejar de tener. Dejando en claro siempre que esa es mi percepción, a mi olfativa popular, amadora y también profesional, la cual yo ofrezco a ustedes. Mas cada olfativa es individual, ¿tá? Cada percepción es única. Entonces siempre es bueno decantear, testar, para después si ustedes tener una idea. No hacemos reseñas y referencias, mas solo a modo de elucidar y de orientar. La última palabra atén dos cosas que definen quién tiene la última palabra. La última palabra la tiene usted y a su pele. Perfecto. Sigan curtiendo el canal Arecendia, comenten, les gustó, compartilen. Grande abrazo, cariño, todo para ustedes y claro, no puede faltar, saúde.